senhores telespectadores, estamos hoje em Coimbra, na Quinta das Lágrimas. Estão a ver aqui assim umas construções, umas janelas e um pórtico, a querer parecer que é gótico. Não é. Aquilo foi feito no século XIX para recordar o drama de Inês de Castro. Mas quer dizer que no século XIX ainda recordava o drama. E no século XVIII, Bocais fez-lhe um lindo poema. E no século XVI, o nosso Camões consagrou-lhe estâncias que ainda hoje andam no ouvido de toda a gente. E no século XIV, o Dom Pedro fez daqueles espantosos túmulos que estão em Alcobaça. Quer dizer, vou-lhes falar de um drama que nunca mais esqueceu: a morte de Inês de Castro, aquela a quem Camões chamou a mísera e mesquinha, que depois de morta foi rainha. Inês de Castro não é propriamente uma lenda. A pessoa existiu, conhecem-se muitos passos da sua vida. Bom, o que se sabe é isto. Era uma dama galega, de uma grande família de Galiza. Grande família, ela própria era bisneta de um rei, o rei Sancho IV, um grande rei. Bisneta, é certo que, por uma via ilegítima, o rei Sancho IV teve uma filha legítima que veio a casar com o rei de Portugal, Dom Afonso IV. E teve depois uma filha ilegítima, que foi, casou também, e foi mãe do pai de Inês de Castro. Portanto, Inês de Castro é bisneta do Sancho IV, por via bastarda. O rei de Portugal é neto do Sancho IV. Quer dizer, eles eram primos entre si, mas isto é só para lhes dizer que Inês de Castro é uma figura da primeira nobreza, uma figura opulenta. Além disso, parece que era muito bonita. Chamavam-lhe a Colo de Garça. Ora, colo queria dizer pescoço. Bom, a garça, como sabem, tem um pescoço muito alto. Isto representa que deve ser uma mulher de uma grande elegância. Veio para Portugal em 1345 como dama do séquito da rainha Dona Constança, quando o nosso príncipe, o príncipe herdeiro, que era o Pedro, é que a gente chama Pedro Cru, casou com a princesa espanhola, Dona Constança, e a princesa, como de costume, trouxe um séquito de jovens consigo. Uma delas era Inês de Castro. Parece que também é verdade que o nosso príncipe Dom Pedro casa com a Dona Constança, mas deitou logo os olhos para aquela lindíssima rapariga que vinha com ela, a Inês. O príncipe teve da Dona Constança filhos, um deles, o Dom Fernando, que vem a reinar em Portugal, teve outros, mas entretanto a rainha morreu de parto, do último filho, naturalmente. E o rei ficou viúvo, e aí liga-se abertamente à Dona Inês de Castro. Passa a viver com ela, havia aqui um palácio, estiveram aqui nestes bancos, junto desta fonte. Eles viviam aqui, tiveram três filhos, e isto é que é surpreendente. Em 1355, exatamente no dia 7 de janeiro, para começar o ano, o rei Dom Afonso IV manda os homens encarregados de fazer justiça, e aqui no passo onde ela vivia, no passo real, ela foi degolada. A fonte medieval diz mesmo decolata. Decolata quer dizer cortaram-lhe o pescoço. Porque é que o rei de Portugal, Dom Afonso IV, manda cortar o pescoço à doce companheira do seu filho? Isto é realmente um facto político, é fundamentalmente político. Mas a verdade é que a gente até hoje não sabe ao certo porquê. E não sabe ao certo também por isso. Não tem sido muito, muito investigado. Eu julgo que o melhor livro, o livro mais autorizado sobre o assunto até hoje escreveu é este, Inês de Castro, do professor António de Vasconcelos. Era aqui professor da Universidade de Coimbra,
e que já foi publicado em 1928, quer dizer, é um livro que tem quase 100 anos. Ora bem, apesar de quase centenário, depois deste livro, nada se adiantou sobre o mistério da morte de Inês de Castro. Dizem-se muitas coisas e há fundamentalmente quatro hipóteses. O rei mandou matar Inês porque aquela ligação do príncipe com aquela mulher, se está casado, aquilo era contrário aos bons costumes. E o rei era muito severo, mas a mais viver aqui assim, num sítio que tinha pertencido à rainha Santa Isabel, o rei achou aquilo mal e foi por isso que ele e os seus ministros entenderam que Inês devia ser morta. Eu nessa razão não acredito, porque era frequentíssimo, era regra geral, os príncipes terem sempre mulheres com quem viviam, e isso não parecia mal a ninguém nessa altura. A segunda razão, já pode ser mais importante, é que os fidalgos portugueses sentiam uma grande rivalidade com o crescente poder que estavam a ter os castros em Portugal. Os membros da família de Inês de Castro, protegidos naturalmente pelo príncipe Dom Pedro, estavam a ocupar posições cada vez mais importantes. Bom, isto, na política, houve sempre essas rivalidades. Pode haver nisso algum fio de verdade. Outra coisa que se diz é que o velho rei Dom Afonso IV queria proteger a vida do neto, Dom Fernando, neto, filho de Dom Pedro e da rainha Constança. Era pequenino, mas agora o Dom Pedro estava a ter aqueles outros filhos, daquela rapariga de quem gostava tanto, e quem sabe se ele quisesse que os filhos, algum dos filhos, viesse a ser rei de Portugal, e certamente esse seria o desejo de Inês de Castro, a solução era eliminar o pequenino Dom Fernando, e com qualquer, com 10 réis de peçonha, despachava o garoto e quem sucedia no trono eram realmente os filhos de Inês de Castro. Portanto, o rei de Portugal, o Dom Afonso IV, para proteger a vida do neto, teria mandado matar a Inês de Castro. É possível, mas também não temos nenhum documento que nos diga que isto era assim. Uma outra razão, e essa já tem alguma verosimilhança, é de que nessa altura há em Castela uma sangrenta guerra civil. Os nobres levantaram-se em força contra o rei Dom Pedro, também era Dom Pedro lá e cá. O nosso era Dom Pedro I, o outro também era Pedro I e também se chamou o Cruel. Houve uma guerra tremenda, conduzida pela nobreza, porque eles não queriam aquele rei, queriam substituí-lo. Substituí-lo por quem? Bom, uma hipótese era pelo nosso Dom Pedro, porque o nosso Dom Pedro também era neto do grande Sancho IV. Tal como o Pedro Cruel, que eles queriam depor, esse era neto pelo lado do pai, havia o nosso Dom Pedro, que era neto pelo lado da mãe. Portanto, e é verdade, este facto é verdadeiro, que no ano anterior à morte de Inês de Castro, em 1354, o nosso infante assumiu publicamente a chefia da rebeldia espanhola, quer dizer, pôs-se à frente dos nobres revoltados, disputando a coroa de Castela. Isto era uma asneira. O nosso Dom Afonso IV defendeu sempre a neutralidade portuguesa. Nós não temos nada que nos meter nas guerras dos outros. Daí só nos tem vindo mal. Só há realmente complicações e, portanto, ele não queria os portugueses metidos na Guerra Civil Castelhana. Ora, quem servia de ponto de contacto de nosso Dom Pedro com os rebeldes era precisamente Inês de Castro. Seria por isso que o rei mandou matar Inês de Castro, para defender a paz portuguesa. Bom, a essas razões eu permito-me, com um pouco de fantasia, acrescentar uma outra. É que o nosso rei, Dom Afonso IV,
não tinha razões para gostar nada daquela linda Inês. Nada. Porquê? Essa Inês tinha sido criada, pequenina, fora de Portugal, no Castelo Albuquerque, e chamava mãe a uma grande fidalga espanhola, Dona Teresa Martins, que tinha casado nem mais nem menos que com aquele Dom Afonso Sanches, de quem eu já lhes falei. Dom Afonso Sanches é o homem que parece que o Dom Dinis era filho de Dom Dinis, como o Dom Afonso IV, mas era filho bastardo. Era um homem muito inteligente, muito capaz. O Dom Dinis fez o mordomo-mor do reino, e o Afonso IV julgava que o pai o queria pôr no trono. Quer dizer, o rei Afonso IV fez uma guerra feroz ao Afonso Sanches, quis condená-lo à morte, só não matou porque não apanhou, mas matou no irmão, mandou degolar, em Lisboa, mandou degolar. Ele mandava matar com muita facilidade o nosso Afonso IV. Isso é preciso ter presente. O homem que mandou matar Inês de Castro mandava cortar a cabeça com muita facilidade. E aquela menina era nem mais nem menos que uma menina que vinha de Albuquerque, que chamava mãe à viúva do tal odiado Afonso Sanches. Isto era uma razão para querer mal. Para querer mal e para aceitar qualquer das outras razões que lhe deram como boa. Fosse como fosse, é certo isto. O rei Dom Afonso IV, no seu castelo de Monte Moro Velho, que não é muito longe daqui, reuniu o seu conselho da coroa, os seus conselheiros mais importantes, e foram todos de opinião que era preciso sacrificar a vida daquela jovem mulher. E foi assim que, neste caso, foi efetivamente degolada. É claro que a execução de um membro da alta nobreza por ordem do rei era um facto dramático que devia impressionar a opinião. Bom, para mais neste caso, esse membro era uma mulher. Mas houve outras razões que vieram a dar à morte de Inês uma importância extraordinária. Não é um simples episódio pitoresco. A história portuguesa andou num certo sentido por causa do drama de Inês de Castro. Bom, em primeiro lugar, passa-se isto. O rei Dom Afonso IV já estava velho e morreu pouco depois. Ele tinha mandado executar Inês em 55 e morreu em 56, portanto, logo no ano seguinte. E sobe ao trono o filho, Dom Pedro. Aqui há quem diga, mas então ele sobe ao trono em 56 e só 4 anos depois. Só 4 anos depois é que ele volta a tratar do assunto, do seu casamento com Inês, em Santa Clara, em Coimbra, manda exumar o cadáver e numa transladação gigantesca, com todo o caminho iluminado de dia e noite, com as populações que vinham nas aldeias, com tochas a arder, vai o ataúde da mísera e mesquinha desde Coimbra até ao Mosteiro de Alcobaça. Também nessa altura, em Cantanhede, ele junta os fidalgos, junta as pessoas importantes do reino, para fazer uma declaração solene. E a declaração era esta: eu casei com Inês de Castro. Portanto, ela de facto era rainha de Portugal. Foi a rainha que o meu pai matou. E por isso, os filhos que dela tive são príncipes. São filhos do príncipe herdeiro e da mulher com quem ele tinha casado. Para dar ainda mais ênfase a essa afirmação de que Inês era de facto a rainha, Dom Pedro mandou construir na abadia de Alcobaça, no centro da igreja, dois túmulos enormes de mármore branco. No lado está Inês com a coroa de rainha e do outro lado está Dom Pedro também com a coroa real. Esses monumentos lindíssimos, não há outros túmulos tão grandiosos em Portugal como esses. Tudo isso contribuiu para introduzir uma lenda poética sobre Inês de Castro. Bom, mas mais tarde, já no século XVI, Camões, quando escreve os Lusíadas, volta a pegar no assunto e dedica-lhe nem mais nem menos que 20 estrofes no canto 4
estavas, linda Inês, posta em sossego, de teus anos colhendo doce fruto, naquele engano da alma ledo e cego, que a fortuna não deixa durar muito, nos saudosos campos do Mondego, de teus fermosos olhos nunca enxuto, aos montes ensinando e às ervinhas o nome que no peito escrito tinhas. Claro, o nome que ela tinha escrito no peito é o nome de Pedro. É de certo modo surpreendente que Camões, que no relato da história portuguesa dos Lusíadas usa de um grande equilíbrio, nunca dedica muitos versos a um pequeno pormenor, a este caso da morte de Inês e ao outro do Magriço, do Cavaleiro Andante, tenha dedicado uma parte tão grande do poema. No caso do Magriço, eu sei porque foi. O Magriço era da família dos Coutinhos e ele devia ao vice-rei da Índia, Dom Francisco Coutinho, grandes favores. Neste caso, realmente não sei o que terá levado Camões a dedicar tão grande extensão do canto quarto à morte da Inês. Ele aqui, como sabem, diz os saudosos campos do Mondego, saudosos por uma razão. Ele é muito novo, quando era paigem, serviu aqui em São Martinho do Bispo, na casa do Comendador de Cristo, que era o amo dele, o marido de Violante. E, portanto, desses tempos de juventude, conservava uma recordação poética. É isso que quer dizer saudosos campos do Mondego. Outra razão que leva o drama de Inês de Castro a ser extremamente importante, e é esta: quando morre Dom Fernando em 1383, quem? O Dom Fernando morre, deixa uma filha, que é a pequenina Dona Beatriz, e segundo as regras, aclamaram a menina, a real, por Dona Beatriz, Rainha de Portugal. Só que a menina estava casada, imaginem, com o rei de Castela. Então como é que uma menina casada com o rei de Castela vai ser rainha de Portugal? Bem, os povos não gostaram, zangaram-se, diziam, não, até há uma frase muito bonita no Fernão Lopes, diz que o povo respondia, eu não acredito que acho gramática a mais para o povo, mas o que lá está é que o povo respondia, a real, quem cujo reino for levá-lo-á. Quer dizer, o próprio povo não sabia quem era de direito o rei de Portugal. Bom, mas o rei de Portugal seria o filho mais velho de Inês de Castro, o infante Dom João, se realmente Inês de Castro tivesse casado com Dom Pedro em sendo infante. Isso discutiu-se muito aqui em Coimbra, nas cortes de Coimbra, tiveram lugar ali na Alcáçova, onde está a universidade. É Fernão Lopes quem nos conta isto. Aparece um grande jurista, o João das Regras, e prova isto. Não, eles não eram casados. E a prova está aqui. E mostrou uma bula de 1361, em que o Dom Pedro pede ao Papa que tinha sede em Avinhão nessa altura, que lhe legalize o casamento e legitime os filhos. E o Papa diz que não. Discutiu-se muito, o Fernão Lopes conta isto, mas o João das Regras certamente inventou a bula que nunca ninguém viu. Ora, devo-vos dizer uma coisa, a bula existe. Dois religiosos investigadores no século XIX encontraram realmente o registro da bula. Só que a bula não diz que o Dom Pedro não casasse. O que diz é que o Dom Pedro pediu ao Papa que legitimasse o casamento. Porque, como já lhes disse, Dom Pedro era neto do Sancho IV e a Inês, embora por lado ilegítimo, era bisneta de Sancho IV. Portanto, eles eram primos. E os primos não se podiam casar sem uma dispensa papal. Como eles casaram sem dispensa, o príncipe pediu ao Papa legitima a nossa união. E o Papa disse-lhe que não. Isto não quer dizer que não casaram, quer dizer o contrário. Quer dizer que casaram. Que casaram
e posteriormente pediram, enfim, ao Papa que legalizasse a união. E os filhos nascidos de um casamento desse género, casamento que se deu, mas que posteriormente foi declarado não válido, esses filhos têm todos os direitos. Isto quer dizer que o argumento de João das Regras realmente não tinha valor. Só provava que eles tinham casado de facto e que depois o Papa não tinha homologado a decisão. Portanto, Dom João seria de facto o rei de Portugal. Bom, mas não foi essa a tese política que triunfou, foi a do mestre Davins. Entenderam, bom, se este não era filho legítimo, vamos ter que escolher um bastardo. Bastardo, vamos escolher o melhor de todos. O melhor é este bom mestre Davins, que defendeu Lisboa. E é assim que o mestre Davins sobe ao trono em 1385, aclamado aqui em Coimbra, naquela grande sala, que hoje é a sala doutoral, e é assim que nasce em Coimbra a segunda dinastia dos reis de Portugal. Vim-lhes dizer isto num sítio que pode-lhes parecer pobre, mas não é. Aquelas janelas que vêm neste muro eram as chamadas janelas do Paço, onde vivia Inês de Castro e onde estava no dia em que foi executada pelos carrascos ao serviço de el-rei. Também tudo isto o tempo desfaz. Estão a ver aquela janela ali? Vejam-na bem, e agora vou-lhes mostrar a fotografia que lhe tirou o doutor António de Vasconcelos em 1927 ou 28. Vejam a diferença. Simplesmente, tudo quanto lhe falta foi piedosamente recolhido. Estas pedras que estão à minha volta, mais de 4 mil, são os fragmentos que o tempo veio arrasar e lançar por terra ou soterrar. E o Ipaar está religiosamente, cuidadosamente, escrupulosamente, a recolhê-los lápide a lápide e vai fazer renascer todo esse cenário em que se desenrolou um dos grandes dramas da história nacional. O drama da morte de Inês de Castro deu origem a uma grande literatura. A literatura, a música, a óperas, a cinema. E é claro, à medida que o tempo ia passando, iam-lhe acrescentando capítulos novos. Um capítulo tétrico, que de resto nem é da origem portuguesa, e que só aparece nos fins do século XVI, é a ideia de que o rei Dom Pedro a mandou tirar da sepultura, mandou pô-la no trono e ordenou a toda a corte que lhe fosse beijar a mão. Isso nunca podia ter acontecido, porque ela, coitadita, foi degolada. Como é que podia estar sentada num trono? Estou a dizer isto, já viram em Coimbra, aqui no pátio das escolas, no centro da universidade, porque há poucas semanas levaram aqui à cena uma ópera italiana sobre Inês. É claro que a ópera, como história, era uma completa fantasia. Agora, o espetáculo era mesmo bonito e acho que não havia turista nenhum que andasse aqui à volta de Coimbra que nessa noite não tenha vindo aqui e que não tenha ido para a sua terra falar na história de Inês e falar na glória desta universidade. Como sabem, estamos agora no ano em que Coimbra é a capital nacional da cultura. Eu acho que com esse espetáculo, essa representação da morte de Inês, é mais uma lição que Coimbra dá ao nosso turismo, porque é realmente por esse caminho, por uma reviviscência da história, por uma exploração em beleza e harmonia das fontes que vêm do passado, que o nosso turismo tem que enveredar. Continuarmos a fiar-nos só na areia da praia e nas ondas do mar é pouco. Claro que o mar é bonito, as orelhas são douradas, mas isso é o que toda a gente tem. E o que nós precisamos de mostrar é o que só nós temos. Por exemplo, a nossa história.